Oriundo de Escocia, George Grace se trasladó a Brasil en 1801 en busca de aventuras y fortuna. Grace no tenía idea alguna que un día sus descendientes formarían la familia de atletas más grande en la historia. Hoy en Destino Deporte conoceremos a algunos de los miembros de esta honorable familia, todos ellos maestros y luchadores de talento y pura raza. Grace é um nome forte, é um nome que tá, quando se lembra de jiu-jitsu, lembra os Grace. A minha família é pioneira, mas é base de muito sangue, suor e porrada. Família Grace tem muito cacique e pouco índio. Cada um faz o que quer, cada um vai aqui, todo mundo é faixa preta, um ensina lá, ensina aqui. O jiu-jitsu realmente é um estilo de vida e assim que você entra no tatame, você não consegue mais sair. Meu pai brasileirou o jiu-jitsu, botou a alavanca no meio da história. Com a alavanca você consegue fazer com que o mais fraco ganhe do mais forte. Esse grau de eficiência foi o que o meu pai, sendo um homem franzino, viu que era a chance dele se defender da vida. Isso deu a ele uma sensação de poder imensa. Eu nem bato na pessoa. Leva ele pro chão, vira de costa, bota pra dormir. Essa é a melhor coisa. Eu tenho 130 brigas de rua. Nunca tomei um soco. Eu não tenho uma briga que passou um minuto. Hélio e Carlos Gracie criaram a maior dinastia de lutadores da história. Comprometidos com a arte que foi ensinada pelo japonês Conde Koma, os irmãos Gracie criaram uma filosofia de vida baseada em alimentação, saúde e perpetuação do jiu-jitsu. A história do jiu-jitsu na família Gracie começa com meu pai, Carlos Gracie. Quando o japonês Itsuyu Isai Maeda Koma foi para Belém, se estabeleceu em Belém, e começou a ensinar jiu-jitsu. E o Carlos teve a oportunidade e a sorte de pegar esse jiu-jitsu e passar para o Hélio. E foi se inserindo no circuito de lutas, porque não tinham outros lutadores de jiu-jitsu para que pudesse já introduzir o jiu-jitsu como esporte. E foi aí que ele criou o Vale Tudo. Na época, porque para mostrar a eficiência do jiu-jitsu, ele desafiava outras lutas. E à medida que os desafios eram aceitos, né, o jiu-jitsu ia cada vez mais se firmando. Né? O prestígio do jiu-jitsu cresceu pelo fato de jiu-jitsu ser uma luta mais completa. Não que as outras fossem ruins, né? Mas o jiu-jitsu era mais abrangente. Né? E foi mostrando que o jiu-jitsu, de fato, era a técnica mais eficiente como defesa pessoal. Então foi a partir daí que o jiu-jitsu alavancou de vez. Isso impressionou muito a sociedade por conta de homens miúdos que venciam gigantes. E o Hélio era um deficiente físico. O Hélio era uma pessoa que, quando ele tinha 13, 14 anos, ele jogava futebol na escola, ele desmaiava. Ele achou que era a coisa mais importante. Era passar aquele jiu-jitsu para as pessoas deficientes, para as pessoas fracas, pessoas que realmente necessitavam de uma técnica para se defender. E daí foi a grande mudança do jiu-jitsu brasileiro para o jiu-jitsu japonês. A diferença até a técnica mais aprimorada, mais no detalhe, é para o fraco ter uma chance de ganhar de uma pessoa mais forte. E por conta dessa percepção é que ele quis transmitir esse conhecimento para a família, para os irmãos, para os filhos, os netos, e ao ponto de criar uma dinastia. Aqui o seu pai, com que idade? Aí já estava com uns 90 anos, Carlos 92 Gracie. Anos, por aí. Esse aqui é o Carlos Gracie, meu pai, fazendo posição técnica com
O Hélio Gracie. Aqui é o seu pai e o irmão dele mais novo, o Hélio. É, o Hélio. Aqui também fazendo a chave de braço volante, né? E o tio Hélio Caçula ficou como parceiro do meu pai, seguindo a escola e a orientação, e acabaram desenvolvendo, de fato, uma parceria. O Carlos e o Hélio Gracie, eles fizeram tudo em conjunto, entendeu? Um fazia uma coisa, outro fazia outra. Um orientava, o outro executava. O meu tio era um homem mais pragmático, ele era mais prático, né? E o meu pai era mais filósofo. Então, ele idealizava e o meu tio ajudava a botar em prática os projetos que ele idealizava. Você acha que um complementou o outro nos estilos? Com certeza. Não dá para construir uma casa só com tijolo, né? Precisa de cimento. Então, eu acho que não existe o Hélio sem o Carlos. Mas o Carlos era o chefe da tribo, porque é o Carlos que passou o jiu-jitsu para nós. Ele recebeu primeiro, aham. Mas ele se botou na posição que era mais importante tratar da saúde, que eu concordo. Ele associou o jiu-jitsu à saúde. Ele desenvolveu uma filosofia de exaltação da saúde em todos os aspectos. Por causa do naturalismo, ele teve 21 filhos. E sempre pregando, né, assim, enaltecendo o nascimento das crianças e tudo que tinha uma relação direta com a vida. É, oficialmente ele teve 3 esposas, meu pai. Mas teve mais outras 3 extraoficialmente. E todo filho que ele tinha, ele fazia questão de registrar. Não é meu, então é assim, tá registrado aí, entendeu? Eu sempre vi com muito fascínio, assim, de ter irmãos tão diferentes, né? Um louro, outro moreno, outro mulato, outro... Quer dizer, isso é encantador, né? De se poder ter essa diversidade, assim, tão perto. Você acredita que todo esse conhecimento do jiu-jitsu, se usado pela pessoa errada, de forma errada, pode ser uma arma fatal? Certo, querida. O jiu-jitsu pode ser usado para competição, para defesa pessoal. Você aprendendo a técnica, você vai ter autoconfiança para encarar qualquer situação. O jiu-jitsu, nesse ponto, entendeu? Ajuda até o cara a ser mais confiante, entendeu? A ser mais tranquilo. Ele sabedor do que ele possui, porque ele passa a ter uma arma. Você tem um domínio absoluto do adversário, ao ponto de, em alguns golpes, serem mortais. Se o adversário não pedir para parar, pode morrer. Então o jiu-jitsu foi criado para se defender, cara. Na academia ele aprende que ele não deve abusar do conhecimento, usar só para defesa pessoal, para se defender, não para atacar ninguém. Se você aprender o jiu-jitsu comigo e te tomar uma atitude dessa, começar a brigar na rua 1, 2, 3 vezes, vai ser suspenso, se não parar, fora. Pode pegar, já! Vamos! Na sua opinião, o jiu-jitsu continua em evolução ou ele já atingiu o ponto máximo? Não. Todo dia tem posição nova, tem um jeito de segurar diferente, já passa a ser uma posição nova. As finalizações básicas já não mudam muito. O que muda são os tipos, estilos de raspagem. É essa sofisticação do movimento que, na realidade, faz com que a técnica evolua. E isso está em toda a arte do movimento. A parte técnica do Hélio Gracie está desaparecendo. São poucos, contar nos dedos, que se lembram e ensinam o jiu-jitsu do Hélio como era. A cada geração vai adicionando alguma coisa a mais ao jiu-jitsu, mas aquela essência do jiu-jitsu do meu avô e do tio Hélio são as mais importantes, que é o que é passado pra gente. Meu pai faleceu uns 3, 4 anos atrás. E até 3, 4 anos atrás eu vinha pra tomar aula com ele, porque era importante. Eu perguntava, pai, tô ficando velho também. Então você me mostra como é que você faz teu jiu-jitsu, porque eu vou chegar velho também. E eu quero saber como é que você se defende disso e disso. E ele me mostrava, até 95 anos ele me mostrou jiu-jitsu. Eu não posso fazer nada melhor que ele. Ele é o criador, ele é o mestre. Como foi que o estilo Gracie de jiu-jitsu ganhou o mundo? Eu acho que não foi difícil, não.
porque a técnica era tão simples e o resultado do jiu-jitsu era tão certo. Hoje, mais da metade da minha família está morando fora do Brasil e todos empenhados em transmitir esse conhecimento, quer dizer, ensinando o jiu-jitsu. Quantas academias você já abriu ao redor do mundo? Eu estou com 52, querido. Eu sou um professor, eu tento copiar o Hélio Gracie, então eu não posso deixar meus alunos, eu não posso. Eu tenho um regulamento que diz que os meus alunos só são promovidos se eu for em cada academia 4 vezes por ano. O meu filho, Roger, mora em Londres, tem academia em Londres. É real que a técnica dos Gracie está presente até no exército dos Estados Unidos? É, eu sou um dos professores, eu vou para a Itália, eu vou para todos os lugares da América. Quando viro o jiu-jitsu, para tudo, levo os Gracie para dar seminário. E foi o que aconteceu. Como foi que a sua família conseguiu ganhar espaço nos Estados Unidos? O UFC deu grande impulso no jiu-jitsu. Porque ali o Royce ganhou as 4 primeiras etapas. E o jiu-jitsu ficou conhecido, o magrinho ganhando o grandão. Nunca viram aquilo. E realmente o UFC empurrou o jiu-jitsu para o lugar que ele devia merecer estar. Eu não posso levar meu filho para lutar no UFC. Meu filho vai lutar no Brasil porque aqui vale o chute na cara, cabeçada. A luta tem que ser real, entendeu? Esse negócio de UFC, para mim, é todos os campeões de UFC. Você diz isso por quê? Porque o UFC hoje tem algumas proibições, algumas coisas que não... Não é real. Não é realidade. Realidade foi proibida na América. A América não aceitou a realidade proibida. Esse é o fato. A América se escondeu atrás de luvas e regras. Hoje a organização do UFC ainda é feita pela família Gracie? Não. Depois do UFC número 5, foi banido em 42 estados da América. Não pode mais ter pay-per-view, não entra mais com a luta de UFC como era. Na sua opinião, ter o nome Gracie, sobrenome Gracie, é um peso? É uma satisfação e é um peso também. Um conhecimento que você tem, você pode melhorar a vida de muita gente, entendeu? E às vezes também é um peso porque é uma responsabilidade, né? Porque tá todo mundo de olho em você, né? Se você sair fora da linha, a imprensa cai de pau em cima de você, né? Eu acho que para os lutadores tem o peso de ter que corresponder à expectativa que as pessoas têm de serem vencedores. Os homens todos sempre treinaram. É, a nossa profissão é jiu-jitsu. Quando você entra no campeonato e bota esse escudo aqui, todo mundo quer te ganhar. É uma coisa que me faz eu ser forte, que me faz eu brigar por qualquer discordância, quer dizer que não é o melhor. Eu provo. Todo Gracie tem que ser professor, não é para ser lutador. Mas tinha que lutar por quê? Para provar. Ah, mas eu não acredito, então prova. Então tinha que ter os lutadores para provar. Hoje, na verdade, é uma aula especial porque eu tô indo viajar terça-feira, eu vou estar competindo no Mundial. É a minha última aula com vocês antes disso, então quero que no dia 4 e 5 vocês estejam lá assistindo a Tia Kira na internet, mandando energia positiva, certo? Vamos começar? Que lugar é esse aqui? Então, aqui é onde funciona o Instituto Capacidade, que é um instituto que a gente ensina jiu-jitsu para 150 crianças aqui de Vargem Grande, no Rio de Janeiro. É um projeto social. É um projeto social, então esse aqui é um lugar especial. Céu e volta. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5. Ser uma Gracie não é fácil, né? Você ganha um mundial, você tem que realmente provar que você é muito boa pra ser reconhecida dentro da família. Tem uma responsabilidade, né? Aí, né? Tem tanta gente muito boa. Então, assim, eu quero me tornar referência dentro do esporte. É, eu já ganhei 5 mundiais. Puxa vida, então quer dizer 5 mundiais. Que idade que você tá? 25. Inclusive, você tá se preparando pra um próximo mundial, que é agora? Exatamente. Eu tô me preparando pro próximo mundial. E eu vou tentar minha 6ª medalha de ouro, né? Bora, lá no final. Vem, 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 puxa pra cá, fica aqui parado. Cuidado com o amigo do lado pra não bater a cabeça. Vai, vai. É, me ajuda a ajeitar. Então eu acho que
a filosofia do jiu-jitsu, do Gracie Jiu-Jitsu, é para defesa pessoal e, eventualmente, ter a parte física e se alimentar bem, porque é o número um da vida, é ter saúde. Aí daqui, ó, o que eu vou fazer? Eu vou, ó, mandar ele pra baixo. Pra cima e pra baixo. Então vamos lá, ó. Peito pra cima e pro lado. Os campeões da minha família, meu pai, o tio Hélio, o Carson, o Hollis, o Rickson e agora o Roger, mostraram, quer dizer, porque que não tem limite. Por conta disso também, assim, que foi me dando essa consciência da importância de escrever o livro. Porque eu vi que era história, que a minha família fazia parte da história do Brasil. Julian, há um hecho fundacional com el que os Grace iniciaram seu caminho? Em 1914, o grande mestre de jiu-jitsu, Issai Maeda, mais conhecido como Conde Coma, visitou o Brasil, o estado do Pará. E lá ele conheceu o Gastão Grace. E lá eles ficaram grandes amigos. Como forma de retribuição pela amizade, ele prometeu e ensinou o seu filho mais velho, Carlos Grace, todo o seu conhecimento. E Carlos aprendeu durante muitos anos. E depois transmitiu aos seus irmãos, mas especialmente ao mais novo, Hélio Grace. Que aportou Hélio para revolucionar este estilo? Bom, o Hélio era muito franzino, né? Miúdo. Então ele teve que desenvolver um método em que a técnica fosse mais importante do que a força. Cambiando de tema, que hay de cierto que Kira es la niña consentida, la niña mimada de los Grey? É sim, mas não a menospreze por ser mulher, viu? Ela é considerada hoje a melhor representante do jiu-jitsu no mundo. É, ela já foi 5 vezes campeã mundial, e isso porque algumas pessoas da família não concordam que ela compita. Que hay de cierto que la familia Grace instituyó el día Hélio Grace unos días después de su muerte? É verdade sim, seus filhos resolveram homenageá-lo dia 1º de outubro, que é o dia do seu nascimento, e para as aulas que acontecem nessa data, eles fazem, junto com os alunos, um minuto de silêncio para homenageá-lo. Muito bom trabalho, Juliana. Gracias. Obrigada.